O título da mensagem é Nada mudou se tu não mudaste. Amém? Nada mudou se tu não mudaste. Vivemos em tempos... Queria convidar-te a abrir a palavra de Deus em Eclesiastes, capítulo 3, verso 1. A palavra de Deus, vamos lê-la do capítulo 3 de Eclesiastes, do verso 1 ao 8. Vivemos em tempos muito peculiares e particulares. Tempos que requerem mudança. Diz comigo, mudança. Não é aquela vida que é o mudastes. Tempos de mudança. Há uma canção antiga que diz Winds of Changes. Vivemos em ventos de mudança. A palavra de Deus... Em Eclesiastes capítulo 3, verso 1, diz: tudo tem o seu tempo determinado. E há tempo para tudo. E para todo o propósito debaixo do céu. Há tempo de nascer, amém? E há tempo de morrer. Então vão ler comigo? Hã? Há tempo de nascer e há tempo de morrer. Há tempo de plantar e há tempo de arrancar o que se plantou. Tempo de matar... E tempo de curar, tempo de derribar e tempo de edificar. Tempo de chorar, ninguém lê já? E tempo de chorar e tempo de rir. Tempo de prantear e tempo de saltar. Tempo de espalhar pedras e tempo de juntar pedras. Tempo de abraçar e tempo de afastar-se de abraçar. Tempo de buscar e tempo de perder. Tempo de guardar e tempo de deitar fora. Tempo de rasgar e tempo de cozer. Tempo de estar calado e tempo de falar. Tempo de amar e tempo de aborrecer. Tempo de guerra e tempo de paz. Amém? Esta escritura é uma das mais escutadas quando nós queremos... referir-nos às épocas e às mudanças. Nomeadamente, acompanha-me porque todas as épocas trazem mudanças. O que nós temos que entender hoje, basicamente, e eu vou fazer ênfase nesta pequena frase, é que nada muda se nada muda. Nada muda se nada muda. Todos queremos que as coisas mudem, amém? Nós normalmente queremos que as coisas mudem para melhor. Mas nada muda se nada muda. Há uma afirmação que diz: a mudança é inevitável e a miséria é opcional. Isto é, totalmente verdadeiro. Mas nós temos não só que admiti-lo, mas temos que abraçá-lo. Porque mudar é inevitável. Diz para ti mesmo, mudar é inevitável. Muitas das vezes imaginamos que podemos viver sem alterações. No entanto, na realidade, não podemos viver sem alterações. É impossível viver sem alterações. É impossível viver sem que possamos mudar. Experimenta saltar e não sentires o impacto da gravidade. É impossível. A lei da gravidade é real. Amém? Portanto, aquilo que nós devemos entender, quero perguntar-te audazmente, vives? Aqui há alguém que está vivo? Ok. Viver é mudar. Diz comigo. Viver é mudar. E qualquer pensamento que nós possamos albergar, alojar na nossa mente, para evitar mudanças, é uma ilusão. É uma pura ilusão. Por exemplo... Há umas décadas atrás, as mulheres não tinham os mesmos direitos que os homens. Verdade? Verdade? Estamos de acordo? Se vocês me ajudam, isto vai mais rápido. No entanto, hoje as mulheres têm os mesmos direitos que os homens. Porquê? Houve alguma coisa que mudou. Amém? Amém? Nomeadamente, todos, eu, tu, podemos tratar de resistir à mudança... E tratar de dizer assim, eu fico como eu sou. Ou melhor, podemos libertar-nos
da nossa resistência às mudanças e realmente mudar. A Bíblia ensina-nos em Hebreus 12.1 que devemos deixar de lado todo o peso. 12.1. Acompanha-me, só 12.1, ou tomem notas, que é provavelmente mais importante, e ficam com um segundo TPC de voltar a ler todas estas passagens para meditar nelas. A Bíblia ensina-nos em Hebreus 12.1 que devemos deixar todo o peso. Em seguida refere-se que é o peso, todo o peso e assédio, não? Deixar de lado todo o peso. Noutras palavras, o que está aqui a dizer é que devemos mudar. Há um mito que diz que nada muda se nada muda. Vou repetir isto várias vezes e espero que fique gravado na tua mente. Significa, se tu e eu continuarmos a fazer aquilo que sempre fizemos, vamos continuar a obter aquilo que sempre obtivemos e vamos continuar a sentir-nos da mesma maneira que sempre nos sentimos. É verdade ou não? Significa, se nós optamos por um modelo de vida a fazer sempre as coisas da mesma maneira, sempre vamos obter as coisas que sempre obtivemos. Significa, uma pessoa que tem a tendência a consumir muito álcool, é normal que todos no dia seguinte acorde com uma ressaca. E provavelmente se continuar numa vida contínua de consumo abusivo de álcool e derivados, terminará com uma cirrose hepática. Não se pode esperar outra coisa. Então podemos entender que realmente a afirmação nada muda, se nada muda, é verdade. Porquê? Porque ao fazermos sempre o mesmo da mesma maneira, sem nunca mudar nada, e ainda nós mesmos estarmos à espera de um resultado diferente, perdoem-me a expressão, mas tende a ser um pouco de loucura. Como é que nós vamos continuar a comportar-nos continuamente da mesma maneira e esperar um resultado diferente àquele que estamos acostumados a obter? Não é possível. Einstein disse, a definição da insanidade é fazer a mesma coisa repetidamente e esperar um resultado diferente. Significa, permite-me hoje a dia, estou-te a chamar uma pessoa insana se tu pretendes fazer as coisas que fizeste sempre da mesma maneira e obter um resultado diferente. Nada vai mudar se eu continuar a fazer as coisas como sempre fiz. Porque se eu continuar a fazer as coisas como sempre fiz, vou obter aquilo que sempre obtive e vou-me sentir da mesma maneira com a qual sempre senti. É verdade isto? Ok. Então, o que isto realmente está a dizer é se tu estás desta maneira, estás preso. Estás atado. Amém? Estás num beco sem saída. Nós costumamos dizer que a nós, nenhuma pessoa gosta da rotina. Então, normalmente, temos sinónimos para rotina. É aborrecido, é chato. É ou não é? Mas assim é. Também quando nós nos continuamos a comportar da mesma maneira, esperamos um resultado diferente. Ou seja, vivemos uma rotina de comportamento, de formas e de modelos, e no entanto esperamos outras coisas. Isso é uma atitude insana. Então realmente não gostamos de rotinas, mas estamos a viver uma vida aborrecida e chata. Nada muda se nada muda. As pessoas normalmente recusam mudar a sua mentalidade. Porquê é que as pessoas recusam mudar-se? Nós, hoje, aquilo que ouvimos mais na televisão é falar sobre a crise. E falar sobre reformas. Não sei se vês a televisão ou se ouves ou se lês os jornais. E, na realidade, há uma crise. Mas é muito simples dizer, não, a culpa é do governo. Não. A responsabilidade é do povo que elegeu o governo. Amém? Significa que nós não podemos... A mensagem dos tempos significa, é simples. Nós necessitamos mudar. Não podemos continuar a querer obter um resultado diferente a fazer as mesmas coisas. Não sei se me faço entender. Um escritor americano, Woodrow Wilson, tem uma frase muito sábia que é: se tu queres fazer inimigos, tenta mudar alguma coisa. Tenta mudar alguma coisa e vais fazer inimigos. Quando tu tentas mudar alguma coisa, alguns parâmetros que estão estabelecidos na sociedade, na igreja, numa associação, numa organização, vais encontrar inimigos. E nomeadamente
Sabes qual é o primeiro inimigo que vais encontrar? O Ángel disse-o ainda agora mesmo. Tu mesmo. O primeiro inimigo que vamos encontrar quando nos dispomos a actuar em mudança somos nós mesmos. Os nossos preconceitos e os nossos prejuízos. A mudança, quando falamos sobre mudanças, parece uma palavra, olha, pois um bocado simples, um léxico normal, pois fala-se muito de mudança. Mas a mudança aplicada torna-se muito ameaçadora. Porquê? Porque a mudança aplicada leva-nos a níveis de insegurança e de incerteza. E a insegurança e a incerteza leva-nos a desenvolver um espírito de, não é de temor, porque temor é reverência a Deus, mas um espírito de medo. Temos medo, saímos da nossa zona de conforto, saímos da nossa zona de controle. A palavra de Deus diz em 2 Timóteo capítulo 1, verso 7, porque Deus não nos deu um espírito de temor, mas um espírito de poder, de amor e de mente sã, da nova versão internacional. Amém? Deus quando vem à nossa vida, o seu espírito vem a dar-nos um espírito de ousadia, um espírito de amor, um espírito de uma mente sã, de uma mente consciente. Uma mente consciente das necessidades. Uma mente consciente de quem nós somos. Uma mente consciente de quem é Deus. E o que é que Deus pretende fazer nas nossas vidas. Assim que não devemos ter medo a mudar. A minha pergunta para ti é simples. Porquê é que continuas a ter medo às mudanças? Porque se tu permites esse medo, estás a alojar um espírito que não é de acordo ao Espírito de Deus. E tomas uma atitude, consciente e inconscientemente, que te leva a ficar ineficaz, leva-te a ficar num patamar de irrelevância pessoal, e provavelmente, se não mudas, pode levar-te a um estado de morte espiritual, porque te recusas a mudar. Irmãos, isto não sejamos, Paulo ensinava, não vos enganeis a vós mesmos, não nos devemos enganar a nós mesmos. E devemos estar conscientes que isto acontece a indivíduos, acontece aos casamentos, acontece a organizações e infelizmente também acontece em algumas igrejas. Vejamos o exemplo da Bíblia. É muito simples. Nos dias de Cristo, as pessoas estavam à espera do Messias. O povo hebreu esperava o Messias, o seu libertador. No entanto, a palavra de Deus ensina-nos, quando ele veio, não o aceitaram. Porquê não o aceitaram? Primeiro, ele não veio da forma que ele estava à espera que ele viesse. Eles esperavam a vinda de Deus em glória, como um rei. Era isso que se lhe estava escrito. No entanto, ele não veio assim. Ele veio como uma pessoa humilde, nasceu num pesebre. Não veio da maneira, diz comigo, não veio da madeira que eles queriam. E em suma, mesmo que eles pudessem no fundo admitir que ele seria o Messias, pelos sinais que aconteciam, pelos seus ensinamentos, ele realmente não fez aquilo que eles queriam que ele fizesse. E o que é que o povo hebreu queria que o Messias o fizesse? Que os libertasse da opressão do Império Romano. Então, como ele veio, mas não veio de acordo aos parâmetros que eles esperavam que ele viesse, não o aceitaram. Mas como ele veio e não fez aquilo que eles queriam que ele fizesse, amém? Rejeitaram. Isto foi o resultado das suas atitudes. Este é o resultado da nossa atitude. Quando Deus vem às nossas vidas, de uma forma que nós não esperamos que Ele venha, quando a Sua Palavra vem à nossa vida, da forma ou a palavra que nós não estamos à espera, para causar um resultado que realmente nós não queremos, o que é que fazemos? Rejeitamos. Na realidade, estamos a tornar-nos pessoas que vivemos em base às nossas tradições, e essas tradições
tornam-se irrelevantes e essas tradições fazem com que nós perdamos a oportunidade de mudar. Amém? Sabes porque é que as pessoas... Uma das razões porque as pessoas não querem servir a Deus, para mim a principal, é porque servir a Deus implica que Ele nos muda. Agora eu quero dizer-te algo ainda mais, provavelmente, mais ousado. Ele não te mudou. Se Ele não te mudou, é porque provavelmente não estás a viver para Deus. Irmãos, sejamos honestos e verazes. Muita gente encontra-se nos perímetros do mover da igreja, nos perímetros emocionais e intelectuais, provavelmente do cristianismo, mas na realidade eles nunca mudam o seu estilo de vida normal. A palavra de Deus é talhante, todos conhecemos estas escrituras. Irmãos, eu estou a utilizar escrituras muito simples, mas eu quero que isto encontre lugar no teu coração. A palavra de Deus diz em 2 Coríntios 5, 17, todos sabemos o que é que diz. O que é que diz? Se alguém quer, o que é que é? E as coisas? Vamos reduzi-lo a uma palavra. Mudança. Porque se estamos em Cristo e se vivemos, dissemos há bocadinho que viver é mudar. Não é? Em várias etapas, em várias estações, mudamos de várias formas, inclusive fisicamente. Então, se alguém está em Cristo, está em contínua mudança. Porque a nova criação não é que um dia tínhamos aceitado a Cristo e aos poucos, não. No momento que aceitamos Jesus Cristo como nosso Senhor e Salvador, começamos o nosso processo de mudança. Irmãos, podemos dizer, sim, mas irmãos, espera lá, está a falar de tradições, rituais e mudança. As tradições e os rituais, a palavra do Antigo Testamento é eficaz. Amém? Porque toda a palavra é viva. As tradições do Antigo Testamento são eficazes desde que na nossa vida haja uma aceitação relevante de mudança. Então essa palavra causa mudança, porque a palavra de Deus é viva, eficaz. Mas a grande parte das pessoas, incluindo-me eu mesmo, recusamos a mudar. E quando nós dizemos recusamos a mudar, é uma forma um pouco mais floreada do sinónimo da palavra teimosia. Há um ditado português que diz, és teimoso como um burro. Em espanhol há outro um pouco mais forte que eu não vou dizer, ok? Por respeito aos irmãos e aos ouvintes. Mas a Bíblia tem várias referências em relação à teimosia. E também outras referências ao sinónimo de teimosia, que é povo de dura cerviz. Significa povo que não está disposto a mudar. Isto refere-se a pessoas que se recusam, não estão dispostas a mudar. Irmãos, devemos compreender que Deus não vai permitir-nos levar as vidas confortáveis de uma forma teimosa, porque a teimosia separa-nos de Deus. Amém? E temos que entender outra coisa que Deus quer fazer nas nossas vidas. Deus deseja que todos nós, voluntariamente, deixemos de ser teimosos e voltemos para Ele. Noutras palavras, e só numa palavra, Deus deseja que haja uma mudança em nós. Amém? Mas dirás, irmão, mas não é Deus que vai trazer a mudança? Deus causa muitas mudanças desde o momento que nós entendemos que necessitamos de mudar. No outro dia compartilhei isto num Porto muito simples. A maior parte das pessoas esperam que Deus faça milagres. Jesus Cristo fez milagres, é verdade? E se eu dissesse que Ele não fez milagres? É mentira. Agora deixa-me pôr-te desta maneira.
Jesus Cristo operou milagres sempre e quando as pessoas acreditavam. Amém. Houve um leproso que chegou a Jesus Cristo e disse: Senhor Jesus, se tu quiseres, tu podes-me curar. E Jesus Cristo, o que é que fez? Curou. Sim, mas o que é que ele lhe perguntou? E tu crês? E ele disse: sim, creio. Então vai, porque a tua fé te curou. Amém. Maior parte das vezes as pessoas na igreja, os ministros, anunciam milagres para que as pessoas acreditem. Jesus Cristo fazia milagres quando as pessoas acreditavam. É o contrário. Significa, se tu queres que alguma coisa mude na tua vida, Jesus já disse: está feito, consumado está, mas tu tens que dar o primeiro passo. Amém. Irmãos, a palavra de Deus é a mesma hoje e por sempre. Significa, a palavra de Deus é verdade. A verdade nunca muda. Mas o que é que mudam? Os tempos. As pessoas mudam, é ou não é? Nós mudamos, os tempos mudam. As situações mudam. Os métodos mudam. É ou não é? Não mudam os métodos? Eu perguntaria-te: Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, desde a criação até aos dias de hoje, manifestou-se sempre da mesma forma? Sempre se manifestou de forma diferente. Amém? Quando nós nos agarramos a modelos, formas, rituais, à espera que isso nos mude, na realidade, o que estamos a fazer é transformar aquilo que é relevante e pode causar a mudança em algo que seja irrelevante e que não nos cause nenhuma mudança. Porque os tempos mudam, as formas mudam, os modelos mudam, as pessoas mudam e Deus, embora seja o mesmo hoje, ontem e por sempre, actuará sempre da sua forma específica, genuína, sempre de uma maneira diferente, provocando mudança, se nós estamos dispostos a aceitá-las. Porquê? Simplesmente porque viver é crescer e crescer é mudar. O que nós temos que entender como igreja e como pessoas é que nós necessitamos de fazer jus à palavra que diz que nós somos vivos pela sangue de Cristo. E como nós somos vivos como pela sangue de Cristo, devemos crescer. E crescer significa que estamos em contínua mudança, transformação. Significa, irmãos, não é inteligente, de maneira nenhuma, fazermos as mesmas coisas e estar à espera que algo diferente aconteça. É inteligente isso? Não é inteligente que oremos ao Senhor, Senhor Pai, no nome de Jesus Cristo, ajuda-me nesta área e noutra, e que nós não mudemos, não nos disponhamos a mudar. Porque quando oramos, a oração causa mudança, mas a oração só causa mudança se nós tomamos uma atitude de mudança. Amém? Não podemos simplesmente... A palavra de Deus ensina em Jó 22, 28, diz a palavra: também determinarás algum negócio e ser-te-á firme e a luz brilhará em teus caminhos. Amém. Isto é consequência das respostas à oração. A luz de Deus brilhará nos nossos caminhos. Porquê? Porque nós determinamos-nos, diz comigo, determino-me a aceitar a Cristo, a seguir a Cristo, a aceitar a sua palavra, a esforçar-me na sua graça, para que a sua palavra opere mudanças na minha vida.
Isso é mudança. Quer tu gostes, quer tu não gostes. Em João 14:6 diz, Jesus disse-lhe, eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. Jesus disse que ele era a verdade. Amém? Em Hebreus 13:8 diz, Jesus Cristo é o mesmo ontem e hoje para sempre. Aqui é exatamente o que eu estava anteriormente a dizer. Jesus Cristo e a palavra de Deus é a mesma quando? Ontem, hoje e para sempre. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por ele. Jesus nunca muda. Mas uma vez que Jesus é a palavra de Deus encarnada, significa então que a palavra de Deus nunca muda. Significa, irmãos, e atentem bem a isto, significa-me que nem tu, nem eu, por muito esforço que façamos, vamos poder mudar, diz comigo, mudar a palavra. A grande parte das pessoas, para acomodarem-se à sua zona de conforto, para acomodarem-se às suas atitudes pecaminosas que não estão dispostas a mudar, adaptam a palavra a essas atitudes. Mas dissemos que a palavra é verdade, que a verdade não muda, que Jesus Cristo é a palavra. Então, irmãos, nós não podemos mudar a palavra. A palavra vem mudar-nos a nós. Amém? E nós, hoje em dia, passamos muito tempo a tratar de que adaptar e mudar a palavra. A palavra é que tem que fazer o efeito em nós, não é nós na palavra. Amém? E os evangelistas, os ministros de culto, têm que predicar isto nos seus púlpitos, que é a verdade. Não podemos adaptar as condições do pecado à palavra. A palavra transforma o pecado. A palavra liberta-nos do pecado. E devemos ter isto bem conscientes. Também, irmãos, existem coisas que não vão mudar na nossa vida. Definitivamente não vão mudar na nossa vida. E isso é o que devemos identificar. Há um dito que vem do programa dos 12 Passos, que muitos programas de reabilitação e muitas igrejas utilizam e têm princípios, definitivamente, que para mim são inspirados na Bíblia e na divindade de Deus. Irmãos, há coisas que não podemos mudar. Não podemos mudar a nossa condição pecaminosa. Não podemos. Mas podemos estar livres de pecado. E há algumas coisas que não vão mudar. Temos de ser capazes de aceitar que não vamos poder mudar a nossa condição pecaminosa. Poderá ser agradável para nós ou não. Devemos ser capazes, e aceita isto. Não podemos mudar o nosso passado. Aquilo que eu fiz ontem não posso mudar. Aquilo que eu estou agora a fazer, a minha situação atual, vai determinar que possa existir uma mudança ou não no meu futuro. Todos queremos confiar que a vida nos pode correr bem. Como é que isso pode acontecer? Muito simples. Como é que a vida nos pode correr bem? Como? Mas para mudar há que fazer algo. É submeter tudo à vontade de Deus. Irmãos, permitam-me, parece muito simples dizê-lo, mas na realidade eu quero afirmar-te com toda a consciência que na realidade é-nos muito difícil. O povo de Israel queria que o seu Messias fizesse uma coisa e ele não fez. Nós queremos que Deus venha fazer certas e determinadas coisas na nossa vida. Mas provavelmente não são essas coisas as essenciais que Deus deseja começar a fazer na nossa vida. Então isso causa-nos um problema em submeter as coisas à vontade de Deus. Mas, irmãos, a única forma que a nossa vida nos possa correr de uma forma razoável e feliz, no momento em que vivemos, e supremamente feliz no momento em que vayamos à nossa próxima vida na sua presença, é quando nós realmente estivermos dispostos a submeter tudo à vontade de Deus. Falei-vos há pouco sobre o programa dos 12 passos, ou as 12 etapas.
Muitos programas de recuperação utilizam este modelo. Mas vamos ver alguns princípios essenciais destes 12 passos. E o primeiro passo que devemos fazer, qual é? Todos nós sabemos. É o quê? Alguém sabe aqui? Que me ajude, que eu já me esqueci. Qual é que é? Nós vimos à igreja e reunimos-nos aqui como filhos de Deus. Porquê? Porque admitimos que temos a nossa condição pecaminosa, que não a podemos mudar, e necessitamos de Deus, da sua palavra, dos seus ensinamentos, da comunhão com os santos, para quê? Para estarmos livres do pecado, para ter ferramentas para lutar contra a nossa própria condição e viver na vitória de Cristo. Amém? Temos que admitir que há alguma coisa na minha vida que necessita mudança. Há algo na minha vida que necessita da palavra. Há algo que necessita levar-me à oração. Há algo que necessita levar-me à congregação. Admitir que na realidade, por vezes, a minha vida está confusa. Admitir que na realidade eu preciso deixar de brincar com a minha vida e com Deus. Admitir e entender que a minha vida está fora de controle, nesta ou naquela área, ou provavelmente em todas as áreas. E já não está debaixo do meu controle. Admitir que na realidade muitas vezes fazemos coisas de que mais tarde nos arrependemos. E dizemos para nós mesmos, já não voltarei a fazer. Mas, no entanto, damos connosco a fazer essas mesmas coisas. E apesar dos nossos pesares, apesar das nossas recusas, apesar de tratarmos de encobrir, apesar das façadas que metemos, essa é a nossa situação. Paulo dizia isto em Romanos, irmãos. Romanos 7, versos 15 ao 17. Pois o que faço não o entendo, porque o que quero, isso não pratico. Ou seja, em Paulo estava ao querer praticar as Escrituras. Mas não era isso que ele fazia, pois dizia, pois aquilo que aborreço, isso faço. E se faço o que não quero, consinto com a lei, que é boa. Agora, porém, não sou mais eu que faço isto, mas o pecado que habita em mim. Paulo estava a admitir a luta que tinha com a sua condição pecaminosa, embora se fosse um servo de Deus. Amém? Este capítulo de Romanos 7, Paulo está exatamente a ensinar sobre isso. E para fazer isto, irmãos, que é o que tem a ver com... A admissão tem a ver com uma coisa. Porque às vezes as pessoas admitem, e admitir é uma palavra, pois... Há pessoas que admitem. Mas se tu admites sentares quebrantado, nada vai acontecer na tua vida. Amém? O primeiro passo, a primeira essência, que é na admissão, tem tudo a ver com algo que é o quebrantamento. Eu quero perguntar-te se tu te sentes quebrantado. Não me respondas, mas pensa para ti. Sentes-te quebrantado? Sentes-te como Paulo afirmava, sim, faço, não entendo aquilo que faço. Quero, aquilo que eu quero fazer, que é agradar a Deus, às vezes não pratico. Mas encontro-me a fazer aquilo que eu aborreço. E consinto que essa lei habita em mim, e sei que essa lei é boa. Mas agora, porém, não sou mais eu que faço isto, ele entendeu? Não sou eu. Amém? É o pecado. Então começou a adressar bem a sua luta. Começou a sujeitar a sua carne ao Senhor. E começou a provar a vitória da sangue de Cristo. A ver realmente como ele escreveu e disse e viveu. Que nas suas debilidades ele encontrava a fortaleza de Deus. Amém? Não tratava de iludi-las, não tratava de pô-las de parte, não tratava de maquiá-las. Senão entendeu a sua condição pecaminosa, mas entendeu que o Deus que ele servia tinha poder sobre o pecado. Amém? E começou a viver nesse poder, no poder da palavra. E isso significa que Paulo viveu
Nós vemos a Paulo como um herói da fé, ele é um herói da fé, mas um herói da fé é um homem que vive continuamente quebrantado. Não é um homem que vive a gabar-se dos seus gabaritos e dos seus feitos evangélicos e das quantas milhares de almas. É um homem que vive em contínua rendição ao Senhor, porque sabe que sem Deus nada pode fazer. Sabe perfeitamente as ensinanças que Jesus Cristo deixou aos seus discípulos. Sem mim nada podeis fazer. Amém. Isto necessita-nos levar a viver um contínuo quebrantamento. O segundo passo, irmãos, é ter fé, esperança. Fé e esperança. Isso é um grande passo nas nossas vidas. E nós dizemos, irmão, a gente já sabe sim. Mas é que, irmão, estes básicos já os sabemos, e já os sabemos tanto, literalmente, grande parte das vezes esquecemos de os pôr em prática. E realmente são estes básicos que causam a transformação e a renovação das nossas vidas no Senhor. Está aqui patente neste verso. É um passo de fé e esperança. É um grande passo. Na essência, realmente, aquilo que Paulo está a dizer é, apesar de todos os fracassos da minha própria vida, apesar de posso ter, inclusive, quebrantado algumas promessas, apesar de posso ter causado ressentimentos, exceções, fracassos, eu tenho que entender que ainda há esperança. Amém? Diz à pessoa que está ao teu lado, ainda há esperança. Ainda há esperança. Ainda há esperança. E porquê que há esperança? Porque maior é aquele que está em mim do que aquele que está no mundo. Maior é aquele que está em mim do que aquele que está no mundo. E em Cristo todas as coisas são possíveis. E eu admito, sou incapaz de fazer isto sozinho. Eu preciso da ajuda de Deus. Filipenses 3, 13, 14. Irmãos, quanto a mim, dizia Paulo. Irmãos, estou-vos a falar do homem que praticamente é o autor quase todo do Novo Testamento. É incrível. Este homem diz, quanto a mim. Eu ponho-me às vezes a ler certos certos das Escrituras de Paulo e poríamos-nos nos seus pés e provavelmente nós seríamos uns gabarolas. E Paulo aqui está a dizer, quanto a mim. Não julgo que o haja alcançado. Eu não julgo que alcancei já tudo no Senhor. Mas uma coisa faço. Esqueço-me das coisas que para trás ficaram e avanço àquelas que me estão adiante. E prossigo ao alvo pelo prémio da vocação celestial em Deus Cristo Jesus. Amém? Irmãos, não alcançamos nada. Aceitamos a Jesus Cristo como Senhor. Glória a Deus, servimos a Deus. Não alcançamos nada. Temos de deixar aquilo que está para trás e estendermos aquilo que está para a frente. E temos que avançar. Muitas vezes não sabemos o dia da manhã. Sim, não sabemos. Abraão não sabia. E o que é que ele fez? Seguiu. Noé sabia. E o que é que ele fez? Mandou o Senhor construir a arca. E o que é que fez Noé? Construiu, seguiu, construiu. Não, eu não podia estar à procura dos porquês e ai. Não, simplesmente seguiu. Josué, quando recebeu a condução do povo para introduzi-lo à terra prometida, ele seguiu. O que é que ele não se achou capaz. Amém. Devemos, sobre todas as coisas, irmãos, devemos ser honestos, ter honestidade, ser honestos connosco mesmos. E reconhecer que não podemos fazer as coisas sozinhas. Reconhecer que, na realidade, quando vamos pelas nossas próprias forças, a nossa vida torna-se uma grande confusão. E perdemos o controle da nossa própria vida. E temos de dar o terceiro passo, que vem a seguir ao quebrantamento e ao reconhecimento, que é submeter e renunciar. Isso é uma coisa que Deus não pode fazer tampouco por nós. Nós temos de tomar uma decisão consciente e temos que deliberadamente entregar a nossa vontade e todas as circunstâncias da nossa vida aos cuidados de Deus. A palavra de Pedro, nós cutamos este verso tantas vezes, diz em 1 Pedro 5, 6 e 7, humilhai-vos. Humilhai-vos. Pois debaixo da potente mão de Deus, para que a seu tempo ele vos exalte, lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós.
Irmão, isto tem a ver com submissão, tem a ver com rendição. Irmão, as pessoas podem dizer, mas irmão, isto terá que ver com problemas de álcool, de drogas? Não. Não diretamente. Na verdade, estes princípios são essenciais para qualquer um de nós que queremos caminhar com o Senhor, que queremos crescer e madurar na nossa peregrinagem com o Senhor. Lembra-te de uma coisa, é necessário que hajam mudanças na nossa vida, porque viver é crescer e crescer é mudar. Vemos como o salmista se revela e fala sobre o quebrantamento, tendo-o provado na sua própria vida. Amém? Salmo 51, 17 diz: o sacrifício agradável a Deus é o espírito quebrantado, porque ao coração quebrantado e contrito não desprezarás tu, ó Deus. Devemos admitir e perguntar-nos: estou quebrantado? Estou disposto a quebrantar o meu coração? Eu aqui só queria introduzir uma escritura, irmãos, que também é Eclesiastes, em que diz a palavra de Deus 10:11, só anotem-no: voltei-me e vi debaixo do sol que não é dos ligeiros a carga, nem dos valentes a peleja, nem tampouco dos sábios o pão, nem ainda dos prudentes a riqueza, nem dos entendidos o favor, mas que o tempo e a ocasião ocorrem a todos. Amém? Amém? Irmãos, não trata, é tremenda sabedoria. Isto tem que ver com o quebrantamento. O quebrantamento não nos leva a confiar nas nossas próprias aptidões. Mas bem, muitas das vezes o confiar nas nossas próprias aptidões, nos nossos próprios dons, nas nossas próprias valias, naquilo que nós sabemos fazer, é aquilo que nos conduz a um quebrantamento involuntário. Que depois perguntamos porquê, e o Senhor: mas meu filho, tu não vieste quebrantar-te? Eu dei-te a oportunidade. Eu dei-te a oportunidade de que tu entendesses que aquilo que me agrada é que haja em ti um coração contrito e humilhado. Eu não te pedi para que tu viesses aqui armado em supra-sumo. Eu não necessito que tu me ensines a fazer as coisas. Fui eu que criei tudo, sou eu que faço, sou eu que te libero, filhinho. Não precisas de ensinar-me. Amém. Eu é que sou o autor e o consumador da fé. Porque grande parte das vezes nós parece que chegamos a Deus a querer ensinar-lhe como é que Ele tem que lidar connosco. O que agrada a Deus é um coração quebrantado. Agora, claro, aquilo que devemos evitar é que as nossas ações nos levem ao quebrantamento. Amém? Porque quando as nossas ações nos levam ao quebrantamento, então aí há um incremento de dor, há um incremento de feridas, de moléstias, que levanta outro montão de questões na nossa alma. Devemos realmente entender, quando nos vemos ao espelho, que somos personas não gratas. Que apesar de que queiramos bajular-nos ou receber bajulações de outros, aquilo que necessitamos fazer é humilhar-nos diante de Deus e pedir-lhe ajuda, reconhecer que necessitamos estar diante deles quebrantados. E quando nós estamos quebrantados, podemos chegar a Deus e dizer: Senhor, necessito que tu voltes a pôr todos estes pedaços de acordo ao teu puzzle, não ao meu puzzle. Amém? A nossa vida é um puzzle, mas nós queremos fazer o puzzle à nossa maneira, mas Deus é aquele que deu o perfeito puzzle para nós. E então podemos comprovar as escrituras de Isaías, quando Isaías escreve em 61:3, a ordenar acerca dos que choram em Sião, que se lhes deu uma grinalda em vez de cinzas, óleos de gozo em vez de pranto. Quando estão o coração quebrantado, alcança esta promessa. Alcança
alcança a promessa de ser coroado com uma grinalda em vez de cinzas, de poder desfrutar do óleo de gozo em vez do pranto, vestir-se de louvor em vez de vestir-se com um espírito angustiado, a fim de que possamos ser chamados árvores de justiça, plantação do Senhor, para que Ele, amém, seja glorificado. Deus, através do nosso quebrantamento, leva-nos a fazer algo novo. Faz de nós alguém novo. Irmãos, nada muda se nada muda. É necessário viver quebrantado para alcançar as promessas de Deus. Então, repara bem o que diz a palavra de Deus. Quando a gente dizemos não quebrantado, ai, que vamos ter que andar aqui sempre. Não, porque verdadeiramente o quebrantado vive nesta promessa. Não vive a alimentar-se das cinzas do passado, porque está coroado com a grinalda da alegria. Não vive em pranto, não. Sobre ela o óleo de gozo, a alegria do Senhor é a nossa força. Não vive angustiado, ai, e agora, o que é que vai acontecer? Ai, será que? Não. Diz que veste vestidos de louvor. Louva a Deus. Amém. E já não proclama a sua própria justiça. Não. Porque será chamada árvore de justiça, plantação do Senhor, para que Deus se glorifique. Amém. Glória a Deus, irmãos. Porque às vezes podemos pensar que o quebrantamento é andar por aí. Não, ao contrário. O quebrantamento do nosso coração, internamente, diante do Senhor, a dependência de Deus, causa-nos exatamente o estar cheios da alegria de Deus, causa-nos o estar vestidos de louvor, causa-nos o abdicar da nossa justiça e viver na justiça de Deus. Amém. Devemos ter esperança, fé, devemos estar conscientes. A minha esperança, irmãos, espero que a tua esteja unicamente fundamentada, edificada e esteja a ser construída em nada mais, nada menos que em Jesus Cristo e a sua justiça patenteada na cruz do Calvário pela sangue do Cordeiro imolado. Amém. Ninguém se pode justificar ele mesmo, mas agora pela sangue do Cordeiro somos justificados. Por meio dessa sangue temos esperança. Por meio dessa sangue podemos ter fé. Por meio dessa sangue podemos estar conscientes e podemos chegar à concretização da palavra, da promessa, não por nós mesmos, senão Cristo em nós. Romanos 5:2 diz, por quem obtivemos também o nosso acesso, pela fé a esta graça, no qual estamos firmes. Gloriemo-nos na esperança da glória de Deus. Amém. Só este verso tem uma riqueza abundante, que não podemos desglossar agora. Não podemos edificar a nossa vida naquilo que nós pretendemos, Romanos 5:2, naquilo que nós pretendemos fazer para Deus. Não! Temos que fundamentar a nossa vida na fé que, pela graça, a graça de Deus é aquilo que nos causa a firmeza e podemos gloriar-nos na esperança. A fé. E fé é acreditar. Em suma, é acreditar. Fé é o firme fundamento das coisas que se esperam. E fé é a prova das coisas que não se vê. Fé é orar a Deus acreditando que Ele vai responder à nossa oração, que é feita de acordo à sua vontade. E ainda não tendo recebido, com a ação de graças, ensina a palavra, dá-lo como se já o tivéssemos recebido. Fisicamente não o podemos contemplar, não o podemos tocar, mas sabemos que Deus é fiel e Ele não nega a sua essência. Mesmo que nós sejamos infiéis, Ele permanece fiel. Amém? Irmãos, fé, há que acreditar. Ante várias situações na minha vida, no meu, inclusive muitas vezes a minha esposa a falar comigo, acredito vivamente. Ainda ontem diziam os irmãos, para mim eu contemplo todas as coisas como as situações mais obscuras, e tudo aquilo que seja um bocadinho melhor que a obscuridade, glória a Deus, porque eu acredito sempre que há algo melhor do que o pior. Amém?
há algo melhor do que o pior. Não vamos andar a vivermos numa estrada no qual pensamos que podemos pagar a portagem e correr o caminho como se nada passem. Tropeços virão, virão tropeços, virão provações, mas maior é aquele que está em nós do que aquele que está no mundo. Aquele que nos permite ser provados automaticamente com a aprovação, Ele dá-nos a saída. Amém. E nele temos a nossa eterna esperança, a nossa eterna fé. Nele, na sua obra perfeita, não naquilo que nós possamos fazer. Amém. Podemos não saber onde nos vai levar o nosso próximo passo. Podemos não saber o que é o dia de amanhã. Não estejais ansiosos por nada, porque o Senhor vosso Deus tem cuidado de vós. A ansiedade anula a fé. E todos somos ansiosos. Eu particularmente sou uma pessoa que sofre de ansiedade. E tenho uma luta contínua com a ansiedade. Porque eu quero as coisas já, quero isto, é já. E o Senhor, sim, mas já. E o Senhor diz, não, espera. Aquieta-te e vede que eu sou Deus. Não faças, espera, eu vou operar, não te preocupes. Irmãos, temos que ser conscientes que nós, em nós mesmos, não vamos alcançar nada bom. Mas Cristo em nós pode dizer aquilo que Paulo escrevia aos Filipenses. Todas as coisas posso em quem? Em quem? Em Cristo que me fortalece. Termino já? Está a chover, é melhor não, não é? Nós temos a tendência a agarrar-nos às coisas. Todos temos essa tendência. Ontem vi um programa na televisão sobre uma desordem emocional e psíquica de pessoas que acumulam coisas. E chegam ao ponto, mostrava uma senhora nos Estados Unidos, que comprava compulsivamente. Vivia numa casa pequena, de tal maneira que tiveram que tirar de casa, porque a casa não estava com condições habitáveis, porque os quartos estavam cheios de coisas até acima. Nós temos a tendência a agarrar-nos às coisas, a vivermos na nostalgia do passado, das experiências passadas com o Senhor. Aqueles tempos foram tão gloriosos. Ai! A palavra de Deus ensina continuamente que Deus faz coisas novas. Deus faz coisas, diz comigo, Deus faz coisas novas. Agora a pergunta é a seguinte, como é que Deus pode fazer coisas novas se nós continuamente nos agarramos às velhas? Será que Deus vem e diz... Não, Deus não é ladrão. Estamos? Em relação àquilo que ouvimos no outro dia. Deus não é ladrão, verdade? Quem é que é ladrão? Satanás. Ele é o pai da mentira, do engano, ele é o ladrão. Ele é aquilo que vem para roubar, matar e destruir. Então podemos também chegar à conclusão, se nós nos agarramos a algo emocionalmente, ou fisicamente, ou material, Deus não vem a... Podemos chegar a essa conclusão? Deus não vem a... Deus é cavalheiro. Deus pode nos levar através de circunstâncias a que nós tenhamos a consciência que temos que libertar-nos desta ou daquela área das nossas vidas. Amém? E isso significa submeter-nos, que é o terceiro passo, dar-nos o passo da submissão e da renúncia. Mas se nós estamos agarrados a essas coisas, então o que é que acontece? Nada vai mudar. Ah, mas às vezes podemos dizer, não, mas irmão, eu já me libertei desta assim. Mas aquilo que nós devemos libertar-nos, grande parte das vezes, é mais fácil libertar-nos das coisas físicas. Estamos aqui ou não? Às vezes, é ou não é mais fácil libertar-te de algo físico? Agora, libertar-nos de pensamentos daninos, de prejuízos, preconceitos, de mágoas, é mais fácil? Amém. Para que Deus faça algo novo, temos que submeter a nossa mágoa, os nossos pensamentos, os nossos modelos,
para que Deus crie em nós o seu modelo, ponha em nós o seu pensamento. Submetemos e renunciamos. Quando nós submetemos essas coisas ao Senhor, então Deus faz a sua obra que Ele deseja. Provavelmente pode até não ser aquilo que nós desejamos, mas é aquilo que é bom e oportuno para a nossa vida. Em 1 Pedro 5,7 entendamos uma coisa, lancemos todo o nosso cuidado sobre Ele, porque Ele é quem cuidará de nós. Queres que as coisas mudem à tua volta? As pessoas querem sempre, somos peritos em mudar os outros. Deus ama-nos! Tal qual como? Amém. Mas Deus recusa-se a deixar-nos da mesma maneira que nós somos. Diz alto. Mas diz vou dizer faseadamente. E tu repetes comigo. Deus ama-me tal qual como eu sou. Com mau caráter. Criticão. Mal falado, injuriador, murmurador. Mas Deus ama-me. Mas Deus recusa-se a que eu permaneça da mesma maneira que eu sou. Entendemos isto? É simples. Se nós aceitamos ao Senhor como nosso Senhor, Salvador, ou melhor, se estamos no caminho do Senhor, devemos permitir que Deus nos ajude a mudar. Ele disse que está consumado, claro, no prisma de Deus nós somos uma obra consumada, claro que sim. Mas na realidade, na prática, hoje em dia, nós somos uma obra em construção. Amém? Volto ao título, nada muda se nada muda. Irmãos, simplesmente já estou na fase final, esta já é a fase final, estou a entrar na reta final. Se nós vimos receber oração, somos abençoados, mas no entanto, continuamos a viver, por exemplo, em desordem com as nossas, com uma namorada, a ter relações sexuais sem estar casado. Mas recebemos oração. Há umas duas ou três semanas atrás recebemos oração. Podem acontecer casos destes na igreja. Na realidade, nada mudou. Recebeste oração, foste abençoado, mas não mudaste. Significa, literalmente, e não estou a condenar ninguém, que não estás no teu caminho para o céu, estás no teu caminho para o inferno. É o que diz a palavra de Deus. Ok? E aqui não vamos entrar em... Ai, não, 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 não. Nada disso, irmão. Lógico, se tu te arrependes e mudas, automaticamente inverteste o caminho de para baixo para cima. Amém? Entendeste isto? Por exemplo, se tu tens um problema pessoal, pornografia, da internet, etc., uma coisa que hoje é muito comum em todas as pessoas. Não é nada novo. Então aquilo está sempre a aparecer os pop-ups e não sei o quê. E eu sei que aqui ninguém, mas de vez em quando, algum de outra igreja... Aqui não, nesta associação cristã não, mas algum de outra igreja, algum irmão lá longe, ele faz um clique por curiosidade e o diabo enganou-o. E aparece-lhe o diabo vestido de uma mulher provocadora em roupa interior e depois aquilo taca, taca, taca. Está enganado. Mas depois essa pessoa subitamente caiu em si, foi ao culto e disse, pastor, ore por mim. E aceitou, reconheceu o seu pecado. E foi abençoado, saiu do culto abençoado. Mas depois na segunda-feira, lá no escritório, de repente, ou lá no telemóvel, trac! Nada mudou. Ele já estava no caminho para cima, mas aquele clique voltou a levar ao caminho para baixo. Por exemplo, uma coisa que também não passa aqui, aquelas pessoas que só falam com aquelas palavras portuguesas do ai, que, pim, pam, fu, fa, fi. Ai, pedi ao Senhor ajuda-me, recebi a oração no culto para mudar a minha forma de falar, Senhor ajuda-me. Ai, oraram por mim, fui abençoado, glória a Deus Pai.
Mas depois, logo passado 5 ou 10, ai, ai, filho de uma, ai! Nada mudou. Ok? Nada mudou. Sigo a falar da mesma maneira que falava antes, mas recebi a bênção de Deus. Mas eu próprio optei por não permanecer na bênção de Deus. Amém? Faz-me entender, irmãos? Porque nada muda se nada muda. Mas depois, espera aí, só mais um bocadinho, está bem? Depois podes dizer assim, pensar lá no teu profundo, aqui eu sei que ninguém, aqui estamos na nuvem, isto é uma nuvem. Uma nuvem, uma coluna de fogo, isto... Oh, eu sei que aqui na nossa congregação ninguém. Podemos pensar assim, ah, Deus é bom, Deusinho é tão bonzinho, meu Deusinho, Ele não me vai mandar para o inferno. E já cauterizamos o nosso pensamento. Mas nada mudou. Nós simplesmente damos-lhe a maquilhagem necessária para seguirmos a ser da mesma forma como éramos, mas agora já somos cristãos regenerados. Vamos à igreja, embora continuemos sem mudar. Vejamos o que é que a palavra de Deus nos ensina acerca disso, que é para não pensares que eu estou aqui a fazer algum mau juízo. 1 Coríntios 6, 9 e 10, que provavelmente todos já lemos esta escritura, que tem uma profundeza muito grande. Não sabeis, caros ouvintes, é real. As pessoas que nos podem ouvir é que isto é real. Não podemos estar a permitir a pactuar as trevas com a luz. Ou seja, não podemos dizer que temos um Deus e o nosso comportamento ser o mesmo que tínhamos antes de Deus. Sempre provavelmente deixámos de fumar, ou algum deixou de tomar álcool, ou deixou de se drogar. Sim, mas continuam alguns provavelmente a fornicar, a adulterar, a roubar, a mentir, a maldizer. E vejamos o que a palavra diz. Não sabeis que os justos, perdão, que os injustos não herdarão o reino de Deus? É que às vezes temos a mania que certas e determinadas ações são injustiças em relação a nós. Mas não nos damos conta que a maior parte das nossas ações são ações injustas. Então reparem bem aquilo que Paulo diz à igreja de Corinto. Diz-te-me, lê estas três palavras. Lê, alguém tem a saber. Não, irmão, não te enganes. Há viver e há morrer. Há céu e há inferno. Amém? Não vos enganeis, não te enganes. Nem os devassos, nem os idólatras, nem os adúlteros, nem os efeminados, nem os sodomitas, nem os ladrões, nem os avarentos, nem os bêbados, nem os maldizentes, nem os ladrões herdarão o reino de Deus. Amém? Agora fazemos a seguinte pergunta. Deus ama-os? Amém? Deus ama-os. Diz comigo, Deus ama-me tal qual como sou. Mas Deus não permite que eu continue a ser como sou. Não sei se me faço entender. Alguma mudança tem que existir quando nós somos feitos algo novo. Amém? Porque se nada muda, significa que nada muda. Se tu vens à igreja todos os domingos, ofertas, louvas a Deus, cantas canções em voz alta, entusiasmas-te, mas ainda tens a mesma mente carnal, então na realidade, na tua vida, tudo continua igual. Romanos 8:7, terminando um bocadinho mais para além. Porquanto a inclinação da carne é inimizade contra Deus, pois não é sujeita à lei de Deus, nem em verdade o pode ser. E os que estão na carne não podem agradar a Deus. Mas tu dirás, irmãos, mas eu só sou de carne, bem-vindo ao clube, eu também sou. Ah, mas sim, nós não podemos, mas nós podemos permitir que Deus possa em nós. Amém?
12:2 diz: não vos conformeis a este mundo, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita, diz comigo, perfeita vontade de Deus. Nós, quem é que conhece este versículo? Quem é que conhece? Já o leram? Levantem as mãos, ou levantem-se, vá um bocadinho que é para a gente não se aborrecer. Vá. Quantos é que conhecem este versículo? Levantem-se. E assim. Hã? Quantos? Quantos é que o sabem de cor? Quantos é que o aplicam? A resposta correta, eu digo, o irmão Faria, foi cabal. Eu sim, o melhor que posso. Na melhor das nossas capacidades. E Deus ajuda-nos, amém? E o que é ser transformado pela renovação da nossa mente? Significa que estamos a passar por um processo de mudança. Aonde? Na nossa estrutura mental, no coração. A palavra de Deus, recordemos que a palavra de Deus diz que nós pensamos com o cérebro. Não, pensamos com o coração. Amém? Então estamos bem. Vejamos um exemplo rapidamente, que é o exemplo da lagarta. A lagarta é bonita. Uma horinha já vem. Aí, hoje estou-me a passar. Hoje é o sermão largo. A lagarta não é uma criatura bonita, pois não? Vocês lagartos, aquelas lagartazinhas, são bonitas. Os miúdos fazem aqueles trabalhos de casa lá da escola, com uma lagarta, dão-lhe a alface. Aquilo é horrível, rasteja pelo chão, é um bicho vulnerável, solta uma langonha. Mas há um momento na sua vida, começa a operar-se uma transformação, faz um casulo. E transforma-se fisicamente. Isso é aquilo que Deus faz nas nossas vidas. Quando estávamos num estado de lagarta, podíamos andar miseravelmente a rastejar. Mas quando Deus nos transforma, já temos outra cor, temos umas asas com as quais podemos voar em direção ao Pai. Há uma mudança. Se não tivesse ouvido uma mudança, uma transformação, a mudança não acontece assim, a mudança é gradual. Amém? Então somos feitos novas criaturas, como diz a palavra de Deus em 2 Coríntios 5:7. Nós devemos mudar o nosso coração. Isso manifesta-se através dos nossos pensamentos e daquilo que dizemos. Para quê? Para que deixemos de fazer as coisas como antes as fazíamos. Amém? Porquê? Por causa que mudámos. Realmente houve uma mudança. Para que Deus nos possa usar as nossas vidas para bênção a outros demais. Na realidade, porque se não mudamos, nada vai mudar. Nada vai. Podemos ter boas intenções. Há um excerto da palavra em Lucas 17:11-17. Se refere aos 10 leprosos. Todos conhecem esta escritura, não conhecem? Amém? Relata que quando passava entre Samaria e Galileia, Jesus Cristo entrou numa certa aldeia e saíram-lhe ao encontro 10 leprosos e pararam desde longe e levantaram a voz dizendo: Jesus, Mestre, tem compaixão de nós. Jesus, Mestre, tem compaixão de nós. Ele logo que os viu, disse-lhes: ide e mostrai-vos ao sacerdote. E aconteceu que enquanto iam, ficaram limpos. Um deles, vendo que fora curado, voltou e glorificou a Deus em voz alta. E prostrou-se com o rosto na terra aos pés de Jesus, dando-lhe graças. Este era um samaritano. Perguntou, pois, Jesus: não foram limpos os 10? E os 9, onde estão? Não se achou quem voltasse para dar a glória a Deus, senão este samaritano. Amém? Jesus foi enviado aos seus, e os seus não o receberam. Amém? Nada muda, se nada muda. Agora, irmãos, eu ponho-me a imaginar isto, e quero acreditar quando Jesus Cristo fez isto simplesmente para cumprir as Escrituras. Era necessário que todos os leprosos fossem apresentados ao sacerdote, para que o sacerdote, nomeadamente na lepra seca, se a pústula estivesse a sarar, pudesse declarar que estava sano. Amém?
Jesus Cristo dá a ordem para que eles vaiam aos sacerdotes. Jesus Cristo não lhes diz, estáis salvos, simplesmente diz, ide apresentai-vos aos sacerdotes. E quando começam a caminhar, a sua lepra, o pecado, a condição pecaminosa na qual estavam, eu quero crer que algum deles pode ter chegado a apresentar-se ao sacerdote como era de lei e poderá ter dito, tu pronunciaste-nos impuros, despojaste-nos da nossa dignidade, das nossas possessões, depois que fizeste com que gritássemos impuro, tudo isto era o que os leprosos tinham que fazer. Eles eram declarados impuros pelo sacerdote, em seguida eram despojados das suas pertenças, em seguida tinham que gritar que eram impuros e tinham que viver fora das muralhas das cidades, longe, em lugares designados para os impuros, para os leprosos. Amém? E este homem pode ter dito isto. Retiraste-nos a nossa dignidade, as nossas possessões, fizeste com que gritássemos impuro e, em cima, deixaste-nos fora da muralha para que aí ficássemos a morrer. Imagina-te um homem sarado diante de um sacerdote a perguntar: e agora estou sarado, agora como é que tu me vês? Como é que tu me vês? Irmãos, não nos enganemos. O pecado, as atitudes que nós não mudamos na nossa vida, pecaminosas, é uma forma de lepra que nos consome lentamente, interiormente, de uma forma humilhante, degradante. O pecado faz com que nos vistamos pela corrupção, com que perdamos a nossa identidade e com que possamos chegar ao espelho e ter uma venda nos olhos e não entendamos que somos filhos de Deus. O diabo continuamente nos humilha, leva-nos a degradar o nosso corpo, destrói a nossa reputação, separa-nos das pessoas que nós mais amamos e mais queremos. Mas um dia, basta um dia, uma determinação, foi o que tiveram aqueles 10 leprosos. Clamaram, Mestre, clamaram desde longe, Mestre, tem compaixão de nós. E aí, Jesus Cristo dá a ordem, e as chagas são saradas. Ele começa a transformação nas nossas vidas. Significa que começamos a caminhar um novo caminho, temos a oportunidade de falar de uma maneira diferente, temos a oportunidade de ver as coisas de uma maneira diferente, podemos ter uma atitude diferente. Em suma, deixamos de ser como éramos. E podemos dizer, o diabo um dia teve poder sobre a minha vida. Agora, Jesus é o Senhor da minha vida e sou livre pela sangue de Jesus. Irmãos, nada muda se tu não te dispões a mudar. Nada muda se tu não te dispões a mudar. A minha pergunta é simples para ti, muito simples. Crês que ainda há esperança para que possas mudar? Quantos de nós entendemos que temos a necessidade de mudar? Eu já estou em pé. Eu já estou em pé. Eu queria convidar-te a que tu te pusesses de pé. Perdoem-me ter passado o tempo, mas tinha a exposição desta forma. Queria pedir aos irmãos de louvor que pudessem subir. Peço-te que tu feches os teus olhos.